Olá, gente, tudo bem? Você quer concorrer a um ano de prevenção contra a pulga e carrapato do seu pet, prevenindo assim várias doenças? Então se inscreva, que você estará concorrendo já automaticamente. O sorteio ocorrerá no dia 29/6, numa grande festa junina que será realizada aqui na clínica. Nessa grande festa vai ter a barraquinha do lambejo, vai ter a pescaria, vai ter um estúdio onde a gente vai tirar fotos dos cachorrinhos que tiver trajado a caráter, junto com seus tutores. Então não perca esse grande dia.